Isso aqui não é mussurana não, hein? Que cobra que é essa, cara? Fala pessoal, beleza? Aqui na estrada, dei uma paradinha. Eu achei que era uma mussurana. E acredito que não seja, pessoal. A não ser que ela ainda tá bem filhote, tá? Mas pelo desenho, não é triangular da cabeça. Eu acredito que essa cobra não seja peçonhenta. Mas eu juro que eu nunca vi uma cobra com esse estilo de pele, com esse desenho na pele. Ok? Porque são riscos em horizontais nela. E eu nunca vi, pessoal, sério. Mas pelo desenho da cabeça, ok? Eu acredito que não seja peçonhenta. Mas eu não vou arriscar em pôr a mão nela, nem a pau. Olha isso, ó. E é rápido, hein? Bom, pessoal, estou bem próximo aqui à cobra, ok? É, como eu disse a vocês, eu não acredito que isso seja uma cobra peçonhenta. É, ela é rápida, mas eu não estou vendo nenhum machucado nesse animal. Eu só não estou entendendo o porquê ele não conseguiu correr para o mato que está logo ali.
certo? Mas enfim, se fosse uma cobra, uma jararaca, uma mussurana, ou uma cascavel, ou até mesmo uma coral, é óbvio que eu não estaria brincando com ela com um pedacinho de mato aqui, ok? Não ia arriscar de forma alguma. E muito menos chegar tão perto assim com a lanterna. Olha isso, eu tô quase encostando na cabeça dela. Que senão eu já tinha ido aqui. Ok, pessoal? Vou estar dando seguimento aqui na filmagem. Espero conseguir algo para vocês. Infelizmente, estrada de terra. E se chover, não é legal. Aqui é a mesma estrada que eu passei um veneno aí. Vocês puderam assistir uns tempos atrás. Porque este é o caminho para estar indo aonde abriga a entidade. Ok? Dando seguimento aqui. Só parei mesmo para mostrar para vocês aqui rápido. Até porque é uma cobra diferenciada. Olha aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar melhor a cor dela. É que essa lanterna aqui não ajuda, hein? Tem umas listras, né? Diferenciadas. Ei, lanterna. A câmera tá encostando nela, pessoal. Tá? Mas eu não sei que tipo de cobra que é essa. Eu nunca vi. Vou fazer o desvio aqui e ela que siga a vida dela aí. Ok? É isso? Louco. Quando fica escuro, elas andam, ó. Ó, ó, tá claro, ela tá se segurando. Mas, ó, vai ficar escuro, ela vai andar, ó. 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 Deixa eu fazer uma coisa aqui. Deixa eu colocar a câmera aqui, ó. Bem na frente dela. E eu vou deixar um pouco escuro. Pessoal, a cobra está, passou a parte, ela tá abraçando a câmera, a cobra está enrolada na câmera nesse momento, tá, pessoal? Tá, eu tô aqui, ó, tô aqui, tá vendo? A cobra está enrolada na câmera, que eu não sei como que eu vou pegar essa câmera. Porque eu não quero ser mordido, mesmo que ela não esteja uma peçonha, eu não quero tomar uma mordida de uma cobra dessa, não é tão grande, tá, pessoal? É uma cobra mais ou menos de uns 40 centímetros, certo? Vou virar aqui agora, ela acabou de passar. Olha isso. Beleza? E aí, continuando aqui, e ela que siga o caminho dela. Beleza, pessoal? É isso. Fala, pessoal, beleza? Deixa eu apagar aqui, senão vocês não vão enxergar nada. Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memórias sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui em frente ao local, ok? Lugar hiper mega pancada, certo? Onde estou fazendo o retorno aqui, porque da última vez foi pancada aqui, hein, pessoal? A entidade entrando na casa pela janela, foi impressionante a visão ali. E fora as manifestações, foi difícil para mim, tá, pessoal? Foi difícil mesmo, porque eu tive que encerrar a filmagem aqui devido o tempo que se aproximou muito rápido. Está tendo uns relâmpagos de fundo, ok? Não sei se eu vou estar pegando aí às vezes, mas está um pouco mais distante dessa vez o tempo de chuva, certo? Mas está tendo uns relâmpagos sim. E espero que isso aqui não venha tão rápido para esse lado, porque senão eu, dessa vez, pessoal, foi muito difícil para mim, cara. Infelizmente começou a garoar e eu tive que cortar o vídeo, certo? Foi aonde eu entrei na Dark Side. Falei, dá tempo, porque até chover legal mesmo, tá? Dá tempo.
E eu já passei toda a estrada de terra e peguei asfalto, mas não. Infelizmente, eu entrei na Dark Side, fui dar a partida, não tinha combustível no tanque porque não marca o ponteiro. Certo? Também agradeço ao pessoal que está se unindo aí para dar uma força na Dark Side, que tem bastante coisas para estar mexendo nela. Certo? Depois eu vou estar deixando ela lá no mecânico fazer o orçamento e passar aí pro pessoal, tá? Mas já tem uma faixa mais ou menos que a gente tiramos aí. E tem um grupo que está ajudando. Espero que mais pessoas possam estar ajudando. Quem estiver assistindo esse vídeo aqui, que quiser estar ajudando, pessoal, vocês não precisam de Pix ou algo do tipo. No próprio canal aqui também dá para estar ajudando, ok? Tem um coraçãozinho ali onde tem aquele desenho assim do dinheirinho, ok? Clica lá, dá uma força quem quiser estar ajudando. Não esqueçam do joinha também, muito importante isso, certo? Ok? E é isso, pessoal. Foi difícil, mas eu consegui aqui com um vizinho ali da frente. E ele me ajudou tirando do próprio carro o combustível, né? Que a Dark Side é álcool. Eu deixei lá, ajudei ele também de outra forma. Que aliás, não é nem eu ajudar ele, cara. Foi ele que me ajudou. É, dinheiro nessa hora não significava nada porque, cara, vou ser sincero, o que eu passei ali. Enfim, nesse momento já estava chovendo bastante, eu não sabia o que fazer. Infelizmente, não tinha como, voltei e foi difícil, pessoal. Cara, a traseira da side chegava a girar assim na estrada, girava, jogar na estrada, porque certas partes ela faz assim, ó. A estrada é meia de assim, então jogava um pouco pro lado e eu com a filmadora foi difícil. Vocês viram aí o que passei. Para quem assistiu aqui, o último vídeo gravado é aonde abriga a entidade. Mais uma vez, pessoal, não vou estar descendo lá, certo? Devido aí os relâmpagos que estão tendo. Só que dessa vez aparece mais distante, mas eu não vou arriscar, porque para mim descer lá embaixo naquele frigorífico e começar a chover, eu não chego aqui a tempo para poder sair vazado nessa estrada aqui, nem a pau. Vou estar mostrando novamente ali aquela torre, certo? Que é muito bacana, antes de estar entrando aqui no local, certo? Porque ela é inclinada também, cara. Eu tenho autorização, você está gravando aqui no local, ok? O proprietário, o rapaz que toma conta aqui não quis aparecer. Perguntei se você quer aparecer, ele sempre aparecia aqui nas filmagens, né? Aonde abriga a entidade. Mas ele tá mais reservado e tal. Então é isso, ok? E vou estar tá caindo para dentro aqui, beleza, pessoal? Na verdade, eu estou usando aqui o sobretudo com o machado. E mesmo assim, eu trouxe a caneta laser, trouxe o rádio. Não o gravador, mas o Spirit Box. Eu não sou muito assim com o Spirit Box, mas vou estar passando o Spirit Box aqui rápido. Se conseguiu, conseguiu, ok. E é isso. Espero estar conseguindo algo para vocês aqui. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Não tinha reparado, pessoal. Já tem janela aberta ali, ó. Enfim, vou ser rápido aqui para mostrar para vocês aqui. Na verdade, eu acho que isso aqui é uma caixa d'água, tá, pessoal? Só que é muito antigo. Vou fechar um pouco mais o foco aqui. Olha lá, eu acredito que daqui já dê para ver alguns relâmpagos de fundo também, certo? A última vez que eu estive aqui estava mais durante o dia. Eu acredito que deveria ter uma visão melhor. Mas é bacana. Também tem aquela casa que faz tempo que eu não entro ali, hein? Uma vez eu peguei uma aparição ali no fundo, ali, ó. Eu estava lá dentro, peguei uma aparição aqui no fundo. Mas é isso, pessoal. Vou estar caindo para dentro aqui agora do local, certo? Rapaz colocou isso aqui, ó. Aquele senhorzinho que mora aqui, ele colocou. Cara, é difícil passar aqui, pessoal. Mas isso aqui é uma manivela de poço. Bom, vou estar passando aqui usando a outra, essa aqui, que ela não vai
ficar reluzindo. Deixa eu conferir essa câmera aqui. Ok, tá gravando, certo? Rapaz. É horrível ter que passar desse jeito, porque a gente nunca sabe o que pode ter aqui dentro, cara. Ai, minha nossa, eu já tô visualizando ali a cadeira. Temperatura diferenciada logo de cara aqui, tá? Está sim um cheiro diferenciado aqui. Eu olhei isso aqui e já achei que parecia aquela cobra que eu tinha filmado na estrada ali, pessoal. Poxa vida. Cara, eu vou ser sincero pra vocês. Estar novamente dentro deste local aqui é bizarro, porque é o seguinte, pessoal. O que aconteceu aqui nesse local, certo? Principalmente a entidade saindo da janela e vindo em direção aqui, tendo um formato maior aqui, ó. Deu pra ver fazendo isso? E tendo um formato maior aqui. Foi pancada. O lugar hiper mega pancada, certo? Aqui é onde tem um cheiro muito mais forte. Aqui o odor é quase insuportável dentro desse local aqui, pessoal. É muito forte aqui. Opa, eu escutei algo pra cá, hein? Eu escutei algo pra cá. E eu escutei algo pra cá. Eu escutei um estralo pra cá, nesse lugar aqui, pessoal. Apesar que eu vou ser sincero pra vocês, cara. Eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar isso aqui daqui. Deixa eu pegar isso aqui, ó. Eu vou estar colocando esse tripé aqui hoje. Ok? Não sei se eu vou conseguir aqui baixar esse negócio aqui. Pra mim poder posicionar a câmera aqui, mas acho que ela para assim. Deixa ele aqui, ok? Enquanto isso, eu vou estar pegando aqui o rádio, onde eu deixei esse rádio. Ah, bolso de trás da calça. Eu não tô com colete, pessoal, então o colete é mais fácil de estar pegando as coisas. Opa! Rapaz... aproveitar esse momento, deixa eu ligar o rádio aqui. Esqueço toda vez, quase não uso, pessoal. Esqueço como faz aqui pra mudar. Olha como é que faz na sequência aqui. Esqueci como faz pra mudar aqui e passar pra 250. Aqui é o volume. Oh, coisa. Saco. Ah, tá. Agora sim, 250. Vou apagar a lanterna aqui embaixo, aqui, pessoal. Entre em comunicação comigo, o que há aqui no local? Deixa eu ver como é que tá ficando aqui, deixa eu ver, tá gravando. Certo, mas eu preciso clicar aqui pra ver. Ah, tá claro, ok, vocês estão vendo. Se comunique comigo, o que há aqui no local? Através desse aparelho? Entre em comunicação comigo aqui, através deste aparelho. Opa! Já que vós estáis aqui próximo,
Entre em comunicação comigo através desse aparelho. Diga algo para mim através desse aparelho. Existe algo aqui próximo a mim que possa estar se comunicando através deste aparelho? Diga algo que eu possa entender através deste aparelho? Olha isso. Olha isso, balançando. Se comunique comigo através desse aparelho, eu peço. Tô desligando o aparelho aqui, tá, pessoal? Não deu certo, eu não sei, ou então saiu alguma voz aqui, eu não consigo compreender. Eu não vou ficar perdendo muito tempo de filmagem num aparelho aqui, certo? Eu vou estar pegando agora aqui a caneta laser, ok? Invertendo as mãos aqui, certo? Deixa eu ver se eu mudo aqui o estilo da ponta pra ficar a isso. Ah, não acredito. Calma aí, pessoal, vou pôr a câmera aqui. Eu vou estar apagando agora a lanterna de testa, vai ficar escuro nesse momento. Cara, dá pra escutar algo aqui no telhado. Tem alguma coisa em cima desse telhado aqui, ó. Tem alguma coisa em cima do telhado aqui, pessoal. Opa, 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 olha isso. Olha isso, pessoal, dá uma olhada. Olha isso aqui, ó. É impressionante, não é? Dá uma olhada. Olha aqui, ó. Olha isso. Apareça aqui para mim, eu peço. Entre em comunicação comigo que há aqui no local. Se comunique comigo. Cara, que sentimento é esse? Eu sei que vós estáis aqui. Se comunique comigo que há aqui no local. Eu sei que vou. Se comunique comigo que há aqui no local.
local. Caneta laser parou, pessoal. Olha aqui, ó. Ah, agora sim. Mas ela, ó. Opa, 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 opa. Olha isso. Olha isso. Cara, deixa eu guardar essa caneta laser aqui, pessoal. Cara, cê é louco? Me arrepiei inteiro agora, pessoal. Cara, cê é louco? Opa, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, você é louco? Opa, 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 opa. Cara, e dá uma olhada nessa janela, pessoal. Olha aqui, ó. Cara, você é louco. Olha o jeito que isso aqui arrastou, pessoal. É ruim até pra mim passar aqui, ó. Aqui é apertado aqui, ó. Cara, deixa eu conferir essa câmera. Ela parou de piscar aqui, pessoal. Mas parece que ainda tá gravando. Cara, ela ficou totalmente escura aqui pra mim, pessoal. Não sei se tá gravando a câmera. Ok, ela não tá mostrando nada aqui. We'll be right back.
uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, como vocês puderam ver aí, ok? A última filmagem que a GoPro deu problema. Tive que encerrar o vídeo ali, que infelizmente ela travou. Não teve o que fizesse ela ligar. Certo, pessoal? Então é o seguinte. Estou aqui na frente do local, ao lado aqui do local. Na frente não, ao lado desta vez. Certo? Fazendo a abertura aqui. Porque uma forma mais fácil de entrar aqui seria essa parte da casa. A frente ali eu acredito que esteja fechada. Certo? Passaram 2 dias e eu estou fazendo retorno aqui porque choveu muito. Não deu para fazer um retorno antes. Certo? Mas é isso. Estou aqui no local. Eu vou estar entrando aí e tentando novamente uma comunicação com vocês. Tá? Vocês me desculpem a forma que o vídeo parou aí, que eu acredito que vocês já devem ter assistido. Certo? Então é isso. Bora, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Eu peço licença aqui do local. Vou fazer o seguinte, pessoal, para mim tá olhando aqui o lugar, certo? Eu vou já deixar esse tripé aqui que eu vou. Falando fácil. Deixa eu arrumar aqui, tá, pessoal? Os pés dele aqui tem um que não tá legal. Pronto. Aí, ó. Tava pequeno os pés, acabei esticando aqui. Certo? Vou estar deixando aqui. Caso eu precise. Ok. Pra tá fazendo uso dele, deixando a câmera aí. E tentando aqui uma invocação aqui no local, caso eu precise. Pelo que eu estou vendo, está tudo no mesmo lugar aqui, tá, pessoal? E olha aqui o que aconteceu aí, vocês viram aí, né? Poderia ter separado o vídeo, não, eu coloquei tudo em um só pra vocês aí, certo? E é isso. Estou sentindo nesse momento aqui um cheiro, um pouco esquisito, opa, deixa eu limpar aqui a lente dessa câmera. Aí. Agora sim, porque senão fica. Põe a mão, pega as digitais aí, tá, pessoal? Então. Opa, escuta. Minha nossa, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, cara. Cara, impressionante, pessoal. Opa. Olha lá. Cara, eu vi algo aqui do lado. Ai, minha nossa, cara, e o cheiro aqui começa a ficar mais forte, pessoal. Se aproxime de mim, o que há aqui no local? Opa! Olha isso, cara. Ai, minha nossa. Olha isso! Cara, eu tô inteiro arrepiado, cara. Ai, nossa, olha aquilo, pessoal. Dá uma olhada nisso. Olha isso, impressionante, né? Eu vou estar colocando aqui a câmera aqui agora, ó. Ok? Usar essa outra lanterna. Aqui, eu estou usando essa outra lanterna aqui, ok? Deixa posicionado, cara, impressionante. Deixa eu ver aqui, não posso perder nada. Meu nome é Ulisses Deadline. É isso. Cara,
Cara, impressionante. O meu nome é Ulisses Deadline. Eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Entre em comunicação comigo. O que há aqui no local? Olha isso. Cara, impressionante aqui, ó. Veio pra cima de mim aqui, pessoal. Veio pra cima de mim aqui, ó. Cara, seu louco. É forte aqui, pessoal. Opa. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Dá uma olhada nisso aqui. É impressionante demais. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, seu louco. Cara, ai, minha nossa. Cara, seu louco. Ai, minha nossa! Cara, é impressionante, não é, pessoal? É impressionante, não é, cara? E olha, a vela apagou, cara! E a vela apagou, cara! Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara do céu, você é louco! É impressionante, pessoal. Impressionante, cara. Cara, cê é louco! Cara, eu peço que voz apareça aqui pra mim, eu peço! Cara, olha isso, quase acertou em mim, cara. Quase acertou em mim, pessoal. Cara, você é louco. Eu vi algo ali, ó. Eu vi algo ali, pessoal. Eu vi algo ali, ó. Ai, minha nossa. Cara, olha a lanterna. Olha a lanterna, olha isso aqui, ó. Eu vi algo ali, pessoal. Eu vi algo ali, ó. Ai, minha nossa. Cara, olha a lanterna. Olha a lanterna, olha isso aqui. Olha. Ai, minha nossa.
Não é possível. Eu nunca subi aqui, pessoal. Eu nunca subi aqui, cara. Não é possível. Ai, minha nossa. Oba, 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 oba. Cara, eu vi algo aqui, cara. Eu tenho certeza que eu vi algo aqui, pessoal. Ai, minha nossa. Até a próxima. Mais uma memória, cara. Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Tô inteiro arrepiado, cara. É isso. Até a próxima. Com mais uma memória. Você é louco. Olha isso. Olha isso. Tá louco, cara. Olha aqui a janela mexendo. Olha a janela mexendo. Olha a janela mexendo, cara. Olha a janela mexendo. Cara, você é louco.
morte no invisível estão a te esperar. Mentalmente conduzindo os passos que iam a determinar. Sussurrando um deboche muito escuro de arrepiar. A presença podre no obscuro a se destacar. Fazendo do momento eternidade a te esperar. Lembranças tristes e um sorriso guardado em algum lugar. Memória sobrenatural. Tem um cordinho invisível, estão a te esperar. Mentalmente conduzindo os passos que iam a determinar. Sussurrando um deboche muito escuro de arrepiar. A presença pura.